Nesta terça-feira, os deputados votaram a proposta que institui no Rio o Fundo Soberano do Estado. Vinculado ao Poder Executivo, o Fundo Especial de Natureza Financeira e Contábil terá como finalidade construir uma poupança pública com recursos da exploração do petróleo e gás natural, a serem usados para garantir a sustentabilidade fiscal e financiar o desenvolvimento social e econômico do Estado. O texto recebeu 63 emendas e retornou para análise das comissões. O Estado do Rio de Janeiro está saindo da inércia, o Estado que viveu desde 2014 uma crise muito grave, mas o Estado recente de uma política de desenvolvimento econômico. E o fundo, dá essa oportunidade do Estado pensar a economia para frente, fora da pandemia e fora do regime de recuperação. Eu acho que é importante, nós já começamos a discutir os possíveis investimentos realizados através do fundo para atrair mais investimentos. Eu acho que o fundo, a exemplo de grandes países que pouparam os recursos dos royalties, o fundo traz essa possibilidade de nós pensarmos o Estado do Rio de Janeiro, de defendermos a ciência, a tecnologia, a inovação e a industrialização do Estado. Consumidores que já tiverem autorização para compensação de créditos a partir da produção de energia solar podem ter direito a inscrever novos imóveis, urbanos ou rurais, com o mesmo benefício junto às concessionárias de energia. A proposta é de autoria do deputado Jair Bittencourt e busca incentivar o uso de energias mais limpas. O texto recebeu 4 emendas e retornou para análise das comissões. Já o deputado Dionísio Lins apresentou proposta para ampliar o número de clínicas médicas e psicológicas habilitadas para fazerem credenciamento junto ao DETRAN. O parlamentar quer que os estabelecimentos que tenham profissionais capacitados possam passar a emitir os laudos exigidos pelo órgão. O texto também prevê que o consumidor possa pagar pelos exames com cartões de crédito, débito, PIX e outras formas, além de dinheiro em espécie. O texto aprovado segue para sanção ou veto do governador. O sujeito precisa de um atendimento, tem que pagar por esse atendimento e tem que implorar por esse atendimento, porque não tem vaga. Porque o monopólio não deixava, cai aqui, vai ali, etc. Então agora a população terá à vontade mais clínicas sem limitações. Empresas dos setores de comércio e prestação de serviços podem ser obrigadas a emitirem nota fiscal com o nome Fantasia dos Estabelecimentos. A proposta apresentada pelo deputado Pedro Brazão tem o objetivo de facilitar a identificação nas compras, em faturas e notas fiscais. O texto recebeu 6 emendas e retornou para análise das comissões. Os parlamentares também aprovaram a proposta do deputado André Siciliano, que autoriza o governo do estado e as prefeituras a flexibilizarem o uso obrigatório de máscaras. A flexibilização será determinada de acordo com o avanço da vacinação e as orientações técnicas dos especialistas que integram a Secretaria Estadual de Saúde. O texto aprovado segue para a sanção ou veto do governador. A Assembleia não está liberando a máscara nós estamos remetendo à Secretaria de Estado de Saúde. Não é a política que está criando critério, é sim a ciência. Então nós estamos remetendo aos técnicos da Secretaria de Estado de Saúde. Durante a sessão também foram aprovadas a entrega de 25 medalhas Tiradentes para homenagear atletas, técnicos e integrantes da equipe brasileira paralímpica, que nos Jogos de Tóquio garantiram o melhor desempenho da história do país nos Jogos Paralímpicos. Oh.